Reflexão para a minha vida, reflexão para as nossas vidas, está no ar mais uma vez. Bom dia, boa tarde, boa noite. Que Deus abençoe você, sua família, seu lar. Seja qual for o horário que você estiver ouvindo esta programação, que Deus seja com você em toda a sua caminhada aqui na terra. A minha Bíblia está aberta em Hebreus capítulo 11, livro de Hebreus capítulo 11, versículo 1 em diante, onde Paulo diz: ora, a fé é o firme fundamento das coisas que se esperam e a prova das coisas que se não veem, porque por ela os antigos alcançaram testemunho. Pela fé entendemos que os mundos, pela palavra de Deus, foram criados, de maneira que aquilo que se vê não foi feito do que é aparente. Pela fé, Abel ofereceu a Deus maior sacrifício do que Caim, pelo que alcançou testemunho de que era justo, dando Deus testemunho dos seus dons, e por ela, depois de morto, ainda fala. Amados irmãos, amadas irmãs, amados ouvintes, obrigado pela sua audiência. Hoje estamos com uma programação especial para falar sobre um personagem bíblico e que permaneceu ao lado de outros personagens bíblicos, que se chama Policarpo. Vamos meditar um pouco sobre a vida deste grande homem de Deus chamado Policarpo. Policarpo foi um mártir. Ele viveu pelo Evangelho de Jesus Cristo e morreu pelo Evangelho de Jesus Cristo. Policarpo foi bispo da igreja primitiva, discípulo de João, professor de Irineu, que foi o mensageiro da segunda era da igreja. Então Policarpo foi professor de Irineu, instruído pelos apóstolos que tiveram contato direto com o Senhor Jesus Cristo. Sabe-se que Policarpo viveu no tempo em que Jesus estava sobre a terra. Talvez no finalzinho do ministério de Jesus, foi quando Policarpo teve a sua vida mais projetada, porque ele viveu na segunda metade do primeiro século. Isso significa depois dos 50 anos do primeiro século. E Jesus morreu aos 33 anos. Então, Policarpo viveu por esse tempo aí, dando testemunho do Senhor Jesus Cristo. Nós temos exemplo de que Policarpo começou a servir a Deus ainda jovem. Tinha uma idade tenra ainda quando ele começou a servir a Deus. Vamos ver alguns assuntos sobre Policarpo, porque o que é bênção para mim, eu tenho certeza que também é bênção para os nossos ouvintes. Quem falou algumas coisas sobre Policarpo foi o nosso irmão precioso William Marion Brana, na mensagem O Quinto Selo,
a partir do parágrafo 134. Ele disse que leu outro dia a carta que a própria Maria, mãe de Jesus, a incubadora, né, de Jesus, nós chamamos mãe de Jesus porque ela foi a incubadora, aquela que gerou o corpo, a matéria do corpo de Jesus. E Maria, conhecendo muito bem Policarpo, escreveu a Policarpo uma carta, não censurando, mas elogiando por ser um homem corajoso que podia ensinar e aceitar o ensino de Jesus Cristo, o ensino daquele que nasceu dela, da parte de Deus. O comentário da própria Maria, que ela tinha escrito a Policarpo. Então, ele que morreu através de uma morte drástica e que era muito comum naqueles dias, leões comerem pessoas nas arenas, e por causa do nome do Senhor Jesus, por causa do testemunho que ele tinha, por causa da fé inabalável, como lemos aqui em Hebreus capítulo 11, nós poderíamos destacar aqui vários personagens que pela fé, venceram reinos, fecharam a boca dos leões, apagaram a força do fogo. Da mesma forma que Deus deu a eles esta condição, Deus hoje está dando esta mesma condição aos filhos de Deus que vivem nesta era de Laodiceia. Vemos então que Policarpo foi queimado. Certa tarde era demais para soltarem um leão na arena. E então eles derrubaram um banheiro, uma velha casa de banho lá, e puseram-no na arena e a queimaram. Queimaram Policarpo, porquanto ele servia a um Deus verdadeiro. Deus permitiu com que Policarpo fosse queimado. Era para ele ser entregue aos leões, mas já era um tanto tarde. Então derrubaram um banheiro e ali pegaram uma lenha, e com esta lenha fizeram uma fogueira e queimaram Policarpo. Mas o que nos chama a atenção, que e a caminho descendo, ele estava caminhando de cabeça baixa, e o centurião romano disse: você é um homem velho agora e bem respeitado, por que que você, melhor dizendo, não renuncia a esta coisa? Por que você não renuncia a esta coisa, esta doutrina? E ele só continuou olhando em direção ao céu, e uma voz falou de algum lugar. Não puderam entender de onde disse: Policarpo, não temas, eu estou contigo. Porque ele estava permanecendo com a palavra de Deus, em direção àquela fogueira que havia sido feito para ele. Ele foi indagado por alguém ali e disse: você já é um homem velho, o que tens a perder? Por que não renuncias? Esse Deus, esta crença, essa convicção, olhando para o céu, Policarpo estava. E o Senhor falou a Policarpo: não temas, eu estou contigo. E quando começaram a amontoar tábuas em volta dele para queimá-lo,
houve uma música celestial que desceu, e os hinos de algum ser angelical em algum lugar que entoou o cântico. Ele nem uma vez pestanejou para o zombador. Esses são homens corajosos. Esses são homens que puderam suportar a prova. Porque, meu irmão, minha irmã, a palavra vencer significa suportar a prova. O que significa realmente a palavra vencer? Significa suportar a prova. E Policarpo venceu. Policarpo venceu porque ele suportou a prova. E estes são os mártires do Senhor. No decorrer das eras, muitos deles sofreram terrivelmente. Mas que eram eles? Eles estavam sob a inspiração do Espírito Santo. Deus inspirando-os a suportar a prova. E o profeta de Deus disse: não se esqueça disto, igreja. Vocês, irmãos, ouvindo a fita, e hoje estamos ouvindo essa fita de novo, porque através da minha fonética eu estou transmitindo a você esta mesma gravação. Profeta de Deus disse: vocês que estão ouvindo a gravação, quero que vocês examinem isto. Como poderiam os homens fazer qualquer outra coisa além de pelo poder de Deus que tinham sido liberados a eles? Policarpo não poderia jamais aceitar esse tipo de morte se não fosse antecipadamente liberado a ele um poder sobrenatural. E então o profeta nos chama a atenção e disse: o poder de Deus foi liberado a estes homens mártires, que muitos deles está retratado aqui em Hebreus capítulo 11. Eles não negaram o nome do Senhor Jesus. O nascimento de Policarpo foi por volta dos anos 69 depois de Cristo, próximo à data do martírio de Paulo em Roma. Mas Policarpo de Esmirna não nasceu em um lar cristão. De fato, o lugar onde nasceu é desconhecido, pois ele apareceu em cena na história da igreja de uma forma estranha e perplexa forma, esta que evidencia os caminhos misteriosos da providência divina. E talvez seja o seu caso também. Você veio ao mundo através de caminhos misteriosos da providência divina. Eu me recordo neste momento de uma enfermidade que eu tive quando criancinha. Me contaram que eu tive uma enfermidade para a morte. Mas foram caminhos misteriosos que me levaram a estar hoje vivo, pregando este evangelho, falando deste evangelho a vocês. E penso que muitos de nossos ouvintes também veio ao mundo através de caminhos misteriosos também. Mas foi a providência divina que me trouxe ao mundo. Foi a providência divina que te trouxe ao mundo, para hoje você representar o evangelho de Cristo sem nenhum medo, sem nenhuma contenção, mas destemidamente, com coragem, com disposição, com ousadia. Nós às vezes pensamos sobre o testemunho desses grandes homens como Policarpo,
Nós temos aqui um relato de toda a trajetória da vida dele. Mas se nós trazermos para o presente hoje, nós podemos vislumbrar ante os nossos olhos todo dia outros e outros Policarpos que vivem nesta era, aliás, diga-se de passagem, a pior era de todas. A pior era para se viver o Evangelho não foi na era de Policarpo, quando os cristãos, muitos deles, eram mortos nas arenas por leões e fogueiras. Olhando nós para este quadro hoje, nós ficamos maravilhados e perplexos pela fé que eles tiveram. Mas nós temos que pensar e ter essa conclusão conosco, de que a mesma fé que eles tiveram para enfrentar leões, para enfrentar fogueiras, para enfrentar espada, morte em guilhotina, muitos deles foram mortos em guilhotina, a espada, a leões, em fogueiras, mas a mesma fé que eles tiveram é a mesma fé que você hoje tem. Minha irmã, meu irmão, é a mesma fé. Paulo diz, a fé é o firme fundamento. E a mesma fé que eles tiveram. Aqui em Hebreus capítulo 11 nos fala que todos eles venceram pela fé. Mas eles não alcançaram a promessa. Porque a promessa que haveriam de alcançar seria mais à frente. Mas nós hoje somos a sequência desses mártires, e talvez muitos de nós não vamos morrer nas arenas e comidos por leões, mas estamos dando todo dia a nossa vida por amor ao Evangelho de Jesus Cristo. Todo dia vemos jovens na igreja, moças, que são vilipendiadas, criticadas, zombadas nas escolas, nas faculdades, perseguidas, chamadas de nomes hereges, por elas servirem a Deus, por eles servirem ao mesmo Deus que Policarpo serviu. Então, meu amado irmão, minha amada irmã, você é um mártir do século XXI. Você é um prisioneiro de Jesus Cristo do século XXI. Você foi batizado em nome do Senhor Jesus Cristo. E lá no dia do batismo foi perguntado: você daria sua vida, se necessário, por amor ao nome de Jesus? E você disse: eu darei minha vida. E realmente você tem correspondido a isso. Realmente nós temos visto uma igreja que tem correspondido a isso. Porque lá foi uma vez só que eles deram suas vidas pelo nome de Jesus. Mas hoje, nesta última era, todos os dias, nós estamos sendo subjugados. Paulo disse, morro todos os dias pelo nome do Senhor. E nós também todos os dias estamos sendo mortos pelo nome do Senhor. Todos os dias essa carne é amortecida pelo nome do Senhor. Todos os dias os nossos sentidos são amortecidos por causa deste Evangelho. Muitas vezes nós queremos revidar uma afronta e o não fazemos. Mortificamos a nossa carne por amor ao nome do Senhor Jesus. Então tenha coragem, meu irmão, tenha coragem, minha irmã, siga adiante, tenha ânimo. Se eles venceram pelo sangue de Jesus, você também vencerá pelo sangue de Jesus. A vitória é nossa pelo nome do Senhor Jesus Cristo.
Deus bendito, eu oro por minha irmã, eu oro por meu irmão, eu oro por meu jovem, minha jovem neste momento, que cada um tenha ânimo e coragem para continuar sendo verdadeiros representantes de Policarpo aqui na terra, em nome de Jesus Cristo. Amém. Jesus me guia e satisfaz. Tarde ou cedo eu não sei, mas viverei sempre esperando e preparado estarei. Na sua vinda gloriosa, aos que o amarem, Jesus dará maravilhas infinitas, e ao lar celeste os levará. Oh, dize ao mundo que tu és crente, não te envergonhes de o dizer. Oh, dize ao mundo que tu és crente, e que por Cristo vais viver.